Olá, boa noite. Você escuta a Devocional Em Paz Me Deito. Apresentação do pastor Josédson Roberto. Deleite-se com a palavra do Senhor. Oi, hoje é dia 29 de outubro. Nós vamos ler Mateus, capítulo 8, verso 25. Diz assim: Mas os discípulos vieram acordá-lo, clamando: Senhor, salva-nos, perecemos. O nosso tema de hoje é Ao som das águas. O acontecimento aqui é de Jesus e os discípulos navegando. Jesus e os discípulos num barco que foi tomado por uma forte tempestade. As ondas agitavam o barco e o risco de afundar era presente. Contudo, Jesus dormia tranquilamente. É aí que os discípulos o acordam e, preocupados, pedem para que ele salvasse os discípulos. Só que Jesus está dormindo ao som das águas. Jesus está tranquilo quanto àquela situação, porque ele sabe que há planos da parte de Deus para ele e para os discípulos, e que o Senhor está guardando, está protegendo, está cuidando de todas as coisas. Siga o exemplo de Jesus, faça a sua parte, esforce-se, mas lembre-se que é preciso descansar nos braços do Senhor. A exemplo de Jesus, durma ao som das fortes águas e do vento impetuoso, sabendo que Deus está cuidando de todas as coisas. Não tenha uma fé pequena, mas uma fé que confia plenamente no Senhor. Vamos orar? Senhor, nosso Deus e nosso Pai querido, diante de Ti, nós estamos junto com tantos desafios que temos na vida. Desafios como grandes ondas em meio ao mar. Ajuda-nos a vencer isto tudo e, acima de tudo, confiar que o Senhor está nos guardando e nos protegendo. Assim te oramos, em nome do Senhor Jesus. Amém. Você escutou a Devocional Em Paz Me Deito. Apresentação do pastor Josédson Roberto. Que Deus continue cuidando da sua vida. Boa noite e um repouso abençoado.